O Santo dos Santos, uma exposição da Epístola aos Hebreus, por Andrew Muriel. Capítulo 57. Um sumo sacerdote, o Filho perfeito para sempre. Com efeito, nos convinha um sumo sacerdote como este, inculpável, sem mácula, separado dos pecadores e feito mais alto do que os céus, que não tem necessidade, como sumos sacerdotes, de oferecer todos os dias sacrifícios, primeiro por seus próprios pecados, depois pelos do povo, porque fez isto uma vez por todas, quando a si mesmo se ofereceu. Porque a lei constitui sumos sacerdotes a homens sujeitos à fraqueza, mas a palavra do juramento, que foi posterior à lei, constitui o Filho perfeito para sempre. Assim lemos em Hebreus, capítulo 7, versículo 26 ao 28. Com efeito, nos convinha um sumo sacerdote como este. Convinha-nos, ou seja, era o que necessitávamos. Essas palavras referem-se a todo o capítulo 7 da Epístola, mas especialmente ao versículo que as antecede. Um sumo sacerdote como este, vivendo sempre, que pode salvar totalmente. Essas palavras também se referem ao que segue imediatamente, onde são apresentadas as características pessoais de Jesus: santo, em comunhão e harmonia com Deus, inculpável, na pureza de sua inclinação, sem mácula, no fato de ter vencido toda a tentação proveniente do pecado e do mundo, separado dos pecadores, um verdadeiro homem entre os homens, que se manteve, contudo, incontaminado dos pecados deles, feito mais alto do que os céus, agora exaltado na glória de Deus, para conceder-nos a vida e as bênçãos do mundo celestial, que não tem necessidade, como os sumos sacerdotes, de oferecer todos os dias sacrifícios, primeiro por seus próprios pecados, depois pelos do povo, porque fez isto uma vez por todas, quando a si mesmo se ofereceu. Vimos que a glória do sacerdócio de Cristo, em oposição àqueles que por virtude da morte deveriam suceder uns aos outros, foi que somente ele é sacerdote, porque permanece para sempre. Aqui temos a mesma verdade vista de um outro ângulo. Em contraste com os sacrifícios que se repetem diariamente, Jesus realizou tudo quando ofereceu a si mesmo de uma vez por todas. Aquilo que necessitava ser repetido é imperfeito, mas o que precisa ser feito uma única vez é perfeito e dura para sempre. Mais adiante na epístola, encontraremos novamente a expressão uma vez em relação ao sacrifício do Senhor, com o mesmo significado que a expressão para sempre em relação a seu sacerdócio. A si mesmo se ofereceu. Aqui temos a primeira menção do sacrifício de Cristo. No capítulo 2, sua morte foi mencionada. Aqui vemos que foi uma morte sobre o altar. Ele é sacerdote e, ao mesmo tempo, a vítima que foi oferecida em sacrifício. Seu sacerdócio divino, como exercido no céu, é a aplicação do sangue e a virtude desse sacrifício que ele trouxe para a terra. A expressão uma vez por todas, referente ao sacrifício, é a contraparte da expressão para todo sempre, que temos em Hebreus, capítulo 1, versículo 8, referente ao trono dos céus. Porque a lei, essa é a conclusão do todo, constitui os sumos sacerdotes a homens sujeitos à fraqueza, mas a palavra do juramento, que foi posterior à lei, constitui o Filho perfeito para sempre. A lei foi uma preparação para despertar a necessidade e a esperança daquela comunhão verdadeira, sobrenatural e celestial com Deus, que deveria ser, não em palavras ou desejos, mas no poder de uma vida eterna. Aquilo que a lei foi incapaz de fazer, Deus o fez,
designando como sumo sacerdote o Filho perfeito para sempre. Essas últimas palavras são um resumo de todo o ensinamento anterior encontrado na Epístola. No capítulo 1, o autor falou do Filho de Deus e sua glória. Ele veio de Deus, ele é Deus e tem a vida de Deus nele. Ele é capaz de aproximar-nos, de levar-nos a verdadeiramente apossar-nos e desfrutarmos da própria vida de Deus. Nos capítulos 2 a 5 da Epístola, o autor fala sobre a humanidade de Jesus, do fato de ele ter sido aperfeiçoado por meio do sofrimento e da obediência. Ele aperfeiçoou uma nova natureza humana e nola concede desde o céu no poder do Espírito Santo. No capítulo 7, somos ensinados sobre o que significa Cristo ser o sacerdote para sempre. Segundo a ordem de Melquisedeque, cuja pessoa, sacerdócio e obra encontram-se no poder de uma vida eterna. O autor também nos ensina que o fato de Jesus Cristo permanecer para sempre e viver sempre para interceder o faz capaz de salvar-nos completamente e de fazer de nossa aproximação a Deus uma vida que permanece para sempre. Porque nos convinha um sumo sacerdote como esse, o Filho perfeito para sempre. E se nos convinha tal sumo sacerdote, o que nos convém fazer agora em relação a ele? Certamente procurar diligentemente conhecer, confiar e experimentar seu poder salvador. Se seu coração de fato almeja ser liberto do pecado, se você anseia por uma comunhão próxima e verdadeira com Deus, se anseia por uma salvação completa, por uma vida no poder e na semelhança do Filho de Deus, nosso líder e precursor além do véu, você deve aprender a conhecer Jesus, tanto como Filho de Deus, quanto como seu sumo sacerdote. Você deve orar pelo Espírito de sabedoria e de revelação, para que possa conhecer a suprema grandeza do poder de Deus para com os que cremos, segundo a eficácia da força do seu poder, o qual exerceu ele em Cristo, ressuscitando-o dentre os mortos, e fazendo-o sentar à sua direita nos lugares celestiais. Você deve crer que o grande poder por meio do qual Jesus foi aperfeiçoado para sempre e está sentado à mão direita de Deus, está operando em você. Entregue-se em fé a esse poderoso obrar de Deus em Cristo, ao poder da vida eterna com o qual desde o céu Jesus Cristo trabalhará em você para aproximá-lo de Deus e mantê-lo nessa comunhão. À medida que você crê nesses fatos e confia em Jesus para realizar essa obra, ele mesmo tornará isso sua experiência. Cuidado! Não pense que essas são meramente lindas palavras e imagens que a Escritura nos dá. Deus as considera como as realidades verdadeiras e mais evidentes para a vida e caminhar diários. Deus lhe concedeu tal sumo sacerdote para que você pudesse viver uma vida impossível, uma vida acima do sentido e da razão, uma vida sobrenatural no poder de seu Filho. Quando Jesus ascendeu ao trono, seus discípulos deveriam aguardar pelo Espírito e poder da vida celestial que ele enviaria do céu, onde ele havia entrado por eles. O mesmo Espírito Santo, habitando em nós no poder pentecostal, é o único que pode tornar toda a bendita verdade objetiva da Epístola aos Hebreus uma realidade viva dentro de nós. Observemos o sumário. Em primeiro lugar, antes de concluir este capítulo, observe seu ensinamento prático que resume o que nosso Melquisedeque, um sacerdote que permanece para sempre, é para nós. A lei de seu operar. Ele tudo faz, segundo o poder de uma vida indissolúvel, o objeto de sua obra.
a esperança superior pela qual nos achegamos a Deus, o alcance de sua obra, capaz de salvar completamente. O que ele concede é o poder da vida eterna, a proximidade de Deus e a salvação completa. E um segundo pensar. O sacerdócio eterno de Cristo. Essa é a primeira das verdades acerca da perfeição que nos conduzem a uma vida de perfeição. Um filho perfeito para sempre. É o nosso sumo sacerdote, qual a partir de si mesmo e em si mesmo, concede-nos a vida que devemos viver. Amém.